Esse vídeo foi gravado em uma live. Acompanhe ao vivo em twitch.tv/proxybc. Tamo junto. Bora começar, vai, chat. Continuar, no caso, né? Então, teve aquele estourão lá do Daniel e a gente fugiu pras florestas, mano. A gente tá andando faz uns 2 dias, tá ligado? E a gente parou no meio da floresta. Ele gosta. Mano do céu, velho. Vou desativar esses sons, mano. Vai quebrar o clima do jogo. Ele tem poder de explosão? Ih, peraí, peraí. Cara, a gente não sabe qual que é o poder dele, velho. Mas ele tem um poder que estourou tudo, mano. Ele gosta, o Zack respondeu. We're gonna camp here. I'll look out for you. Ih, o controle desligou. Dá pau não, o controle, pelo amor de Deus. O que é isso, ele gosta, mano? Os pontos do canal. Tem uns ferrinhos aí embaixo do chat, você pode comprar um ponto do canal. Ele toca um áudiozinho aí. Então, a gente fugiu, né? Estourou tudo lá, a bomba. Dá pra até a gente ler aqui o jornal, mano? Vamos ler de novo esse aqui? Cadê ler? Tiros em South Seattle. Um policial foi encontrado morto ao lado do corpo de Esteban Dias, cavalo. 45. Mano, eu vou desativar esse efeito, mano, pelo amor de Deus. Não, não vou, eu vou desativar. Mano, quebra o clima, mano. Na moral, não usa no meio das cutscenes, assim, essas coisas não, mano. Eu vou desativar, velho. Não. Eu tô lendo lá um negócio lá, ó. O cara morreu, cavalo. Pare. Eu tinha que ter botado um mini violino, né, pra vocês tocarem. Confio que vai dar. Mas pior que é bom, né, mano? Quebra um clima de um jeito bom, tá ligado? Vocês estão vendo que tem... Pera aí, deixa eu colocar minha câmera pra baixo. Olha lá em cima, gente. Tem um monte de coisa pra gente ver aqui na mochila, cara. Vai ficar um tempinho aqui. Deixa eu colocar do outro lado aqui. Tiros em South Seattle. Um policial foi encontrado morto ao lado do corpo de Esteban Dias. Que é o nosso pai, né? Cavalo. Eu tinha esquecido que eu botei o TTS, mano. Eu não vou conseguir ler, mano. Já desisti, mano. Foi encontrado ao lado do corpo de Esteban Dias, que foi aparentemente baleado pelo policial. Aparentemente. Mano, esses caras são muito xenofóbicos com o mexicano, né, mano? Só porque a gente é uma família mexicana, os caras já manda tudo pra cima dele, né, mano? É racismo ou é xenofobia que fala? Acho que xenofobia, né? Acho que até os dois valem, né? Se parar pra pensar. É, os dois, eu acho? Beleza, mano. Foi baleado pelo policial. É, a única testemunha, um adolescente, estava inconsciente durante o incidente e permanece hospitalizado. Foi o vizinho, né, que a gente tava brigando. Então ele tá vivo, né? A gente achou que ele ia morrer. Infelizmente, isso realmente acontece, sim, mano. É foda. Principalmente lá com mexicano e americano, né, velho? Os caras não se gostam. Que isso? Que mudou lá no fundo? Estava inconsciente e hospitalizado. Os detalhes do caso não podem ser esclarecidos pela polícia, que ainda procura os filhos de Dias, Sean e Daniel, de 16 e 9 anos, para interrogá-los. Acredita-se que... Aí corta, que só tem um pedaço do jornal. Aqueles babacas acham mesmo que a gente matou o policial? Porra, não quero ser preso por algo que eu não fiz. Mano, como é que você explica o que aconteceu, velho? Tem uma explosão, cara. Mas isso não sai no jornal, né, mano? Explodiu metade da casa, velho. Isso não sai no jornal. O carro capotou. O carro capotou e não sai no jornal, né, mano? Só sai que o cara foi aparentemente baleado. Ah, beleza, né, mano? Tá, vamos continuar vendo aqui. Fala Daniel, normal? Não, mas é Daniel, cara. É porque, tipo, não tá dublado, né, o jogo, ele fala Daniel. Então a gente vai falar Daniel. Bilhete da Jen, tá escrito, vamos ver. Caso precise de ajuda com matemática. Ah, esse aqui a gente viu já, né? Aqui o balãozinho da fala é o pensamento dele, né? Acho que você não pode me ajudar, Jen. Aqui é a nossa mochilinha, né, mano? As coisas que a gente trouxe. Cachimbo de maconha, mano. Verdinho, chat. O verdinho. Deixa eu botar minha câmera pra cá. O verdinho, mano. Eu adoraria dar uma relaxada agora, se pudesse. Eita. Ele pê. Gosta. Ele gosta. É que do lado tem as proteção, meu. Os planos para a festa. Parece que faz tanto tempo. Verdade, né, mano? Ele saiu do nada, velho. Isso... E a festa, né? E a nossa amiga Layla? Como é que será que eles estão, né, mano? Ah, aqui tá o recibo, né? Recibo que a gente comeu, né? A gente comeu no caminho. O que eles comeram? Um hambúrguer clássico, um cheeseburger, um milkshake de baunilha Sky, um milkshake de chocolate, e no caso seria com café, eu imagino. E aí tudo deu R$12,90, né? Que a gente tinha pegado dinheiro com o pai. Opa, pega. A gente tinha pegado dinheiro com o pai, né? A gente tinha pegado 10ão do jarro, né? A gente pegou 20ão com o pai e 10ão no jarro. E aí eles gastaram 12 já, aparentemente. Eita, pega. Mano, meu controle tá desligando, velho. Cabo C tá desconectado, mano. Cabo C tá pra fora, cara. Pelo amor de Deus, mano. Pode isso não, mano.
É, cobertor. Ai, olha só, mano, tá tudo sujo, né? Que eles dormiram. Eles falaram que eles dormiram no. Cabeceta caindo? Tá caindo, mano. Eles dormiram no ponto de ônibus, né? Eles usaram cobertor. Aí que tem nossas coisinhas, né? Tem uns biscoitinhos. Putz, mano, eu trouxe cerveja, velho. Eu devia ter trazido o refrigerante. Ele tomou algumas cervejas, né? Que tinha seis, né, mano? Agora só tem uma, né? O cara bebeu a breja. Aí ele trouxe cookies também, né? Dá pra gente dividir com o Daniel. Cabo, você tá defeituoso, tá, mano? Tá Cabo, você tá defeituoso. defeituoso. Aí aqui tem as mensagens, mano, do celular. Vixe, Maria. Bora ler só as novas, tá, chat? Que senão eu já ficar aqui o dia inteiro só lendo, mano. Não vamos começar o jogo. Vocês sabem que eu sou ruim de leitura, tá, chat? Eu tenho que treinar a leitura, mano. Tem que ler muita coisa pra poder eu ler rápido. Leitura em voz alta, né? Esse aqui é o nosso chefe. A gente trabalhava no restaurante, não era? Como atendente? Também somos ruins, kkk. Chão, poderia chegar às 3h30 hoje? Oi, chefe, posso sim. Meu herói, te devo essa. Que tal um aumento? Ops, fiquei sem sinal. Te vejo às 3h30. Ele não respondeu. Oi, chefe, é o Sean Dias. Que horas você chega? O treino acabou atrasando, desculpa, chefe. Volta logo pra cá, tá cheio. Mas traz aí um chai latte e ficamos quites. Falou. Outro dia. Oi, chefe, aqui é o Sean Dias. Que horas você chega? Tô passando mal. Ressaca? Nada disso. O que você tem? Tô passando mal por cima e por baixo. Ih, rapaz! Ih! Xiii! Credo, fique em casa. Foi mal. Melhora, semana que vem tem inventário. Ah, então ele é repositor, né? Ele trabalha lá no. Acho que tinha um cartãozinho dele, não tinha? Acho que ele não trouxe. Ele trabalhava no mercado, se eu não me engano, mano. Que ele tinha o um cartãozinho, né? Que fica na frente do. Da roupa. Aí ele não falou especificamente no que ele trabalhava. Vamos continuar, vai. É, melhoras, semana que vem tem inventário, precisamos de você. Sean, você deveria estar aqui trabalhando. Onde você se meteu? Ah, a ideia é que já foi quando ele sumiu, né? Quando eles fugiram. Espero que tenha um motivo muito bom para faltar assim. Me ligue agora se ainda quiser seu emprego. Sean, você não pode faltar em dia de inventário. Não foi nada profissional da sua parte. Sean, aqui é seu chefe. Me desculpe pelas mensagens anteriores. A Gina finalmente me contou o que houve. E eu lamento muito pela sua perda. Todos nós estamos pensando em você e esperamos que entre em contato com a polícia para esclarecer tudo. Você e seu irmão precisam estar aqui para que possamos ajudá-los. Entre em contato comigo se precisar de alguma coisa. Leve de 24 horas lendo na mente. Ah, mano. É, mano, tem muita coisa pra ler, velho. Tem muita coisa pra ler. Deixa eu ver qual que dia que foi isso aqui. Dia 30, né? Parece que foi dia 29 que estourou tudo, mano. É, do dia 28 eu não vou ler mais, não. A gente lê outra hora. Jen. Oi, Jen, você vai na festa hoje à noite? Seria irado te ver lá. Oi, Sean, aqui é Jen. Como você deve saber? Só queria saber se você ainda vem. Ah, ela tava na festa, né? Ainda tô sobra, então chega mais. Ah, mano, a Jane, velho. Nossa, a gente tinha um encontro marcado, mano, com. com proteção, mano. A gente tinha um encontro marcado. na festa, né, velho? É aqui já é outra hora, né? Sean, soube que aconteceu algo com a sua família. Liga pra Lyra, estamos do seu lado. Caraca, ela já ficou sabendo já direto na festa, né, mano? Doido. Sean, queria falar com você, mas meus pais dizem que eu não posso por motivos legais. Minha mãe é advogada e ela diz que a gente não pode se envolver nisso e que eu não posso mais ter contato com você por motivos legais. Caraca, mano. Eles nem querem que eu te mande mensagens, mas eu preciso muito te dizer que eu sinto muito pelo seu pai. Queria muito te ajudar. Sua amiga Jen. Você está jogando uma conversa do Whats. Relaxa, mano. A bateria tá acabando, mano. A bateria tá acabando. Oi, tudo bom? Apareceu na câmera. Bateria tá acabando, cara. Tem só mais duas pra gente ler. Desconhecido. Aqui é o policial Tenaka do DP Sul de Seattle. Precisamos conversar imediatamente sobre o incidente de ontem envolvendo seu pai. O melhor que você tem a fazer é entrar em contato conosco antes que as coisas piorem ainda mais. Ligue para este número o mais rápido possível. Aqui é a polícia, mano. É a polícia. Último da Layla. Cadê, cadê? Aqui é quando eu respondo. Gata, não empurra o Mickey, gata. Pelo amor de Deus, você vai tomar ban. Vai, vai pra lá. Já vem a gata fazer bagunça. Bota pra carregar. Ah, verdade, não dá pra carregar. O cabo você tá pegando. Separa, mano, separa. É, não tem como carregar direto da árvore, né, mano? A gente tá no meio da floresta, né, mano? Vamos ver o que aconteceu. Vamos ver a mensagem. É, tudo pronto pra festa? Responde ou pega o seu pai, gatão. Putz, mano. Ih, vai ter que fazer uma viagem aí pra você pegar o pai, hein, mano. Ih, vai ter que fazer uma viagem longa, mano. Sem volta, só de ida, mano. Ah, mas pior que eu sei que essa mensagem ela tinha mandado lá de casa, né? Era às 4 da tarde, né? Mais ou menos lá de casa. É, cadê? Onde você foi, cara? A gente tava no Skype com ela, né? Quando aconteceu a explosão e tal. Volta que eu ainda não te mostrei minha roupa.
Acha que é só você que quer se dar bem hoje? Alô? Ainda tá aí? Não fura comigo, seu puto! Sério mesmo? Deixando no vácuo? Se você não aparecer na festa, eu te mato. Se eu ouvir esse barulho, é Halloween. E não Réveillon, galera. Porra, ódio quando você me deixa no vácuo. Aposto que com a Jane você jamais faria isso, né? Cansei, me liga quando estiver pronto pra ir. Tem viatura de polícia no fim da rua. Ela mora perto, né? Ela viu. Me liga, por favor. Meu pai disse que tem um bloqueio na rua, o que houve? Tô ouvindo um monte de sirenes. Shaw, me responde, me diz que você tá bem. Tô preocupada pra cacete. Será que ele respondeu, mano? É, ele respondeu, beleza. Sua casa tá aparecendo nos jornais, como assim? Me liga, merda. É, tão falando que atiraram no seu pai. Ou que ele atirou em alguém, sei lá. Mano, olha esses caras, mano. Olha esses caras. Só pode ser caô. Só pode ser caô. Hein? Fala comigo, me fala o que houve, me liga. Xiii. Xiii. Realmente. Me liga, dá qualquer sinal de vida, preciso saber se você está bem. O cara, o cooldown é baixo, eu tenho que aumentar esse cooldown aí. É, eu não consigo parar de pensar em você, eu não consigo dormir, caralho. Tomaram o ban, chat. Tomaram o ban dos áudios. Depois eles voltam. Tão fazendo rebelião dos áudios aí, mano. É foda, né, que os áudios é baratinho, dá pra comprar um monte de uma vez, né? Eu não consigo parar de pensar em você, preciso saber se você está bem. Eu não tô bem, Layla, meu pai foi baleado. Tô com o Daniel. A gente se mandou. Ai, meu Deus, o quê? O quê, chão? É, eu falo chão, mano, mas... Como é que se fala assim, mano? Chão? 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 Chão, onde você tá? Não posso falar. Chão, que bom que você está bem. Não tô, não. Mataram meu pai. Atiraram nele. O quê? Quem atirou nele? Não posso falar. Tenho que fugir. Não, vem pra cá agora. Eu posso te ajudar. Você vai ficar protegido. Não, te ligo quando puder. Desculpa. Me liga agora pra gente conversar, preciso ouvir sua voz. Eu sei que você não fez nada. Vou falar pra eles. Sean, você tá aí? É, eu não consigo dormir, fico pensando em você, coitada Layla, mano. Fica bem vocês dois, te amo. Ei, vocês estão bem? Aqui já no outro dia? Nossa, pior que é 5 da manhã ela mandando mensagem, né, velho? Coitada, mano. Aqui é 7 já. Ei, vocês estão bem? A gente parou por algumas horas. O cara mandou X no beat, mano. Ah, não, Xii. Mano. Vocês vão tomar pulo, mano. O mod vai tomar... Ah, não, mano. O cara, velho. Paramos por algumas horas. O Daniel tá dormindo. Ele está exausto. Onde vocês estão agora? Escondidos. Bane esse pessoal. Foi de mim. Não, tá de boa, tá de boa. Vou banir não, mano. Brincadeira. Onde vocês estão agora? Escondidos. Posso falar pro meu pai buscar vocês? A gente pode resolver isso. Não, Layla. Eu sinto muito. Você não vai voltar mesmo? Não. Talvez ele tá indo pra Porto Lobos, né? Que eles tinham... O pai dele queria ir, né? Pra Porto Lobos. Talvez ele deve tá indo pra lá. Eu tô do seu lado, Sean. Me liga. Vê se me liga. Acabou, chat. Acabando aí todo mundo, streamer. Vou fazer live sozinho, chat. Vou parar a live aqui e vou jogar sozinho. O que vocês acham dessa ideia? Acabou os textos, chat. O resto eu não vou ler depois. Tô com preguiça. O que mais que a gente tem lá em cima? Vai. Diário, chat. Diário. Não, não vou ler agora não, mano. Tô com muito preguiça. Já lemos demais. Tem 4 páginas. Não, é de boa, é só 2 páginas. Tá, bora ver. Um pesadelo total. É, não consigo entender o que aconteceu, foi tudo muito rápido. Eu comecei a discutir com o Brett. Ah, é Brett o nome daquele cara. Vacilão. E aí chegou a polícia do nada, aí veio meu pai e tentou Merda. Perdidos e fudidos. Agora só temos 20 e 30. Precisamos de comida, roupa, esconderijo. Mas onde? Tenho que continuar desenhando para não enlouquecer. Caraca, olha os desenhos creepy, mano. Tá bom, chat, os áudios estão de volta, tá? Ai, mano. Foi difícil sobreviver essa leitura, viu, chat? Na moral. Bora continuar aqui a nossa caminhada, vai. Cadê sua máscara, Deno? Não tava nas costas, mano? Jogou fora? O que é isso aqui? Um tronco, normal. Caraca, olha essa folhinha, mano. A folhinha no grau ali, mano. Pronto! Eu vou ter que aumentar o preço desse chi, mano, na moral. I told Daniel not to walk here, so... Não, eu não posso nada na estrada. Finalmente gameplay, chat! Acabou a leitura, oh, mano. Look. Ei, o que tem ali? Um carro. Bora roubar o carro, mano, GTA. Man, it's so sujeira. Dirty. Bora ver o que tem no carro. A car out here? Um carro aqui? Hope the driver's in around watching. É, tem coisa pra cá, né, mano? Ih, pareceu uma dica ali. O ícone tal indica uma interação possível com o Daniel. Se aumentar o preço, vai ter greve.
Simulador de WhatsApp 2000. Curtiram, mano? Vai, Daniel, examina. Interação com o Daniel. Check it out. There's a chunky choco crisp bar. Barrona de choco crisp? Yeah, I see it. Será que a gente rouba? I love choco crisp bars. I haven't had one in a million years. Yeah, right. Vai roubar, mano. Days ago. Come on. Can we please, please, please get one Daniel. When we stop next, please? Vamos pegar esse. Ele pediu pra gente comprar, né, mas... Cara, é um carro abandonado no meio da floresta, mano. Foi o urso, né, velho, pô? Foi o urso, mano, ninguém vai ver. É, mano. A gente já tá caçado pela polícia e um robinho de chocolate não é nada não, mano. É de boa, é de boa. Vai pegar. Tinha duas, por que você não pega as duas? Boom. Choco Crisp is ours. Now we have dessert. Come on. Let's beat it. Dude, don't worry. It's a fucking choco crisp. É, mano, é só um choco crisp. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui no carro. Todo mundo rouba chocolate na Americanas. Em algum momento da vida, é, mano. Não roubem, crianças. É, não roubem, gente. Só de carros abandonados abertos. Mentira. Também não. Bora ver o que tem aqui, mano. Eita, um monte de interação com o Daniel. Mapa. Welcome to Nowhere, Washington. Meio do nada. Floresta do condado de Pierce. Você está aqui. Onde eu estou? Ah, tá ali no vermelhinho, né? Minha câmera tá em cima, né? Aqui, a gente tá lá em cima. Deixa eu voltar de volta. É, você está aqui. Nossa, a gente tá no meio do canto do bagulho, né, mano? Pegou um chocolate e a criança guardou na mochiça. Na mochiça, mano. Ele guardou... Eu não diria na mochiça, né, velho? Ele guardou, tipo... É, um lugar ele meio diferenciado, né, mano? É, Floresta do Urso Negro. Rio Nisqually. Aqui, tipo, se a gente entrar aqui nesse caminho preto, né? Tem uma trilha, parece. É, e lá embaixo tem o Throat Spring Trail. Throat Spring Trail. Trilha Throat Spring. Ele guardou ali embaixo, né, mano? Eu não sei se tem bolso ali embaixo, né, mano? Eu não diria. Vamos ver. Now we can see where we are. Agora a gente pode ver onde a gente tá. Cool. There's a river nearby. Eu cubro a legenda. Vou deixar aqui, chat. Are we gonna go swimming? No. Duh. It's way too cold for your skinny butt. Okay. Tem aqui, que tem aqui. Let's just hope that doesn't happen while we're here. Atenção, trilhas danificadas devido às chuvas recentes. Algumas trilhas foram bloqueadas por causa de um deslizamento. I'm sure there's no bear around here. Alerta de ursos. Sim, um urso pode estar no seu carro. Foi o urso! Falei que foi o urso, chat, que roubou o Choco Crisp, mano. O urso entra no carro aí, mano. Tranque seu veículo, não deixe alimentos à vista. Foi o urso, mano! Foi o urso, velho. Foi ou não? Dá pra discutir com ele, peraí. There must have been a big ass storm. Ooh, landslide. Doesn't sound good. Should be fine. Medo. Mentirosos dirão que foram duas crianças. É, mano. Foram duas crianças fugindo da polícia. I don't know. I guess they missed that car. What if the owners come after us for the choco crisp? Foi o urso, cara. You're too little to hunt. We're cool. Mano, essas folhas estão com problema, velho. Olha aí. Ixi. Tá escrito aqui? Sinalização. Dá pra andar mais pra... Bicho morto, mano, tadinho. Que é isso aqui? É um guaxinim? I hope we don't get lost. É um guaxinim, mano, tadinho. Like atropelado. Sean, look. Não olha, Daniel, não Rose. Olha. Rose. O cara vai lá olhar de perto. Foi atropelado, sim. Discutir. Come on, Daniel. Don't look at it. É o guaxi, mano, tadinho. É, Daniel, vambora, vai. No. Vai ter dinheiro aqui nessas caixinhas, certeza. No, it's not, Daniel. É de doação, né? Tá escrito. Dinheiro não cresce em árvores. Colabore com a manutenção do seu parque. Estação de pagamento self-service. Diária, 3 dólares por veículo. Ah, você paga a diária aqui, né? Será que a gente vai roubar também, mano? Foi o urso, mano. Para comprar passe diário. Você compra um passe. Deixa eu ver aqui a imagem. Você pega o passe, pega o envelope, bota o dinheiro e bota de volta, né? Parece.
Retire o envelope da caixa. Deposite 3 dólares no envelope por cada dia que você planeja ficar no parque. Insira o envelope com dinheiro na caixa de pagamento. Divirta-se no parque. Não. Tá pra roubar? Não, it's not, Daniel. Tá pra roubar, mano. Meu Deus. O que vocês falaram? É, agora faz todo sentido. Tá morto? Coloca na mochila. Que isso, Bruno? Comida, né, mano? Comida, né? É pra gente fritar. Não. Eu não prestei atenção na conversa, mano. O urso foi tentar pegar o chocolate, mas não conseguiu e pegou o guaxinim. Senhor Proxy da Silva, vai roubar as doações. Cara, não é doação, né, velho? É, no caso, é... É, tipo, ingresso, né? Você compra o ingresso e coloca aqui o dinheiro. Mas não é doação, né? É, o... Faz todo sentido o urso que foi atrás do guaxinim. Vamos ver o que ele fala. Could take a quick peek. Nos Estados Unidos, eles têm muito desses negócios, né? De self-service, né? Você paga o bagulho, tipo... Eles confiam muito, né? Que a pessoa vai pagar o bagulho de verdade. Será que eu deveria abrir, chat? Será que eu... Se a polícia vier atrás de mim, eles vão pensar que eu atirei no pai, né, mano? Se eu atirei no pai... Será que eu roubo? Ai, mano... Não é roubo se o juiz não viu. Mano, foi o urso, né, mano? Poxa, esse urso tá criminoso, mano. Tem que ir atrás do urso, mano. Será que... Ai, mano, eu não sei, velho, se vai dar ruim depois, mano. Bora ver o que mais tem aqui pra frente. Vou pensar. Sim! Ah, não, louco, eu tô com medo, mano. Isso vai dar ruim depois, mano. E se a polícia falar assim, os criminosos foram avistados porque roubaram o dinheiro ali do bagulho? Queria uma pizza. And a cheeseburger. And a cheeseburger. Essa foi boa, louco. A cheeseburger. Vai nada, você pegou o dinheiro pra sobreviver com a criança. Putz, é verdade, né, mano? Mas isso aqui ia deixar rastro, né, velho? Dá pra vir pra cá? Aí, mano, eu tô... Chat, eu vou roubar, velho. Eu tenho pouco dinheiro, mano. Tá, vou abrir a caixa, mano. Eu vou abrir. Dá pra abrir? Damn. He's gonna be a bitch. Eu preciso de uma ferramenta pra abrir isso aqui. Se eu achar, eu vou roubar, hein, mano. Vocês fiquem espertos aí, mano. Placa. How? Parque Nacional... Reception in this shithole. Eita, peraí que tá falando. Parque Nacional do Monte Rainier. Trilha Troll Spring. Não se perca. Liga para 555-RESGATE. Que número que é esse, mano? Resgate para solicitar o resgate no parque. Você pode escrever... Ah, é tipo aquelas teclas, né, mano? Tipo, o 555, daí você digita resgate-me com os números, né? Aquelas teclas do celularzinho antigo. Tem teclado, vocês estão ligados? 0123, não. Hey! Ei, o que foi? I thought we were going to camp. Putz, é verdade, né, mano? Ele não sabe que a gente pai morreu e tudo, né, velho? Ele acha que a gente tá indo acampar, né? Ele deu um blackout nele, ele esqueceu tudo. Putz. Showed me how to read these when I was 8. Papai me ensinou a ler essas indicações quando eu tinha 8 anos. That showed me how to read these when I was 8. Daniel, check out this mark on the tree. What is that? É o caminho da trilha, né? Graffiti? Not exactly. It's called a trailblaze. Falei? And people used to put them up to give directions. Like conheço, GPS? Mano. Faço muita trilha. Yeah, sure. GTA. Just slightly more ancient. Awesome. Let's follow it. Vamos seguir a trilha. If only Dad was here. Não é só ligar pro 911 ao invés do 555 save me. Não, mas cara, como é que você vai explicar pro 911? Eu perdi a conversa de novo. Como é que você vai explicar pro 911 que você tá no meio da floresta aqui, mano? Como é que vai saber onde que chega, tá ligado? Esse daqui já. E também eles podem estar longe, tá ligado? Esse daqui são os caras. A polícia do. Como é que fala? A polícia florestal, né? Tipo, tem uma torre de vigia e tal. Isso que é importante. The sun is going down. Importante porque eles têm as torres de vigia, né? Eles podem te achar mais rápido. O que tem aqui? Ah, será que é no banheiro? Man, we haven't seen one of these for miles. Okay, dude. You have to use the bathroom? No. It smells real bad. No shit. Seriously? Faz no matinho, né, mano? Go I don't have to go. Jeez. Can I just pee on a tree? É, então. É mais seguro aqui. Tem urso, né, mano? Ah, mas ele não quer. Ah, mesmo no mato mesmo, okay. Né? Ok. You'll have to go on your own later.
Ai não, chat, apareceu um íconezinho, mano. Isso vai interferir no futuro. Ah não, mano. Vocês viram o íconezinho do lobo? Man, people don't even read the signs. Atenção, esse sanitário não é uma fossa séptica. Não deposite lixos, garrafas, cigarros, nem fraldas. Respeite o parque e mantenha-o limpo, obrigado. Mas tá podre, né, o bagulho. Putz, mano, o Daniel vai ser comido por um urso, chat. Perdemos. Eita, o que tem aqui? Pretty deep, Picasso. Profundo, Picasso. O que tá escrito? Não dá pra ler. Vamos ver de perto. Pretty deep, Picasso. Você e eu aqui. Ah, não deu pra ler, mano. Tá muito ruim de ler. Alguma coisa com... Phallos. A mensagem que deixa todo mundo com medo. O personagem celebrará dessa escolha. Sim, mano. Ai, não, chat. A gente vai ter que levar o Daniel pra mijar com o urso, mano. Tadinho. Tá escrito coisa errada, então. Eu fiquei com... É, então. É, aproveitar que a gente tá aqui no banheiro e eu vou no banheiro, mano. Vou no banheiro. Aproveitar que eu vou usar esse banheiro aqui mesmo, mano. Já volto, chat. Tô com pena do guaxinim. Pausa pro banheiro. É, pausa pro Pips. Cavalo. Pausa pro xixi. Pensei nessa daí enquanto eu tava vindo. Ah, gente, ó, importante explicar pra quem tá vendo no YouTube, tá? Esses sonzinhos que tocam aqui na live é porque da... O Daniel sentou, mano. Que bom que você sentou pra me esperar, meu querido. Caraca, tá mó barulho de mosca. Tá, esses sons que tem que toca na live é o pessoal que compra, tá? O pessoal do chat, eles compram o sonzinho lá na live e aí toca aqui no, tipo, na live. Compra na live e toca na live. Toca na live e compra na live. Bora. Vocês colocaram no título mais 14? Eu esqueci de perguntar. Eu não vi vocês colocando. Propósito. Que isso, louco? Não faz isso não, mano. That's only because dá pra correr? They need the sun. Besides, they'll protect us from the rain. What if they don't? What if elas they... protegem da chuva? Eu acho que não, mano. Attack us. Ai, eu tenho que responder rápido. Você não é o Sr. Minecraft? Aren't you Mr. Minecraft? I thought you loved the forest. I watched you build é pra pegar uma madeira ali, mano. Logs. I did. I built the biggest cities ever. Pera aí, Daniel. Tem que dar uma olhada aqui se tem alguma coisa pra trás, né? I can use my axe to chop up some wood. É, bora cortar uma madeira aí, mano. Then we can build a secret base. Que machado que é, mano? A gente dá uns soquinhos aqui, ó. Well, toma. Sounds like you're ready for the woods. Lead the way. Sim. O Breja botou. Botou o quê? Whoa. Botou o quê, mano? That place is perdi. Huge. Ó, oh, tem caminho pra cá, esse caminho secreto. Ou oh, a gente tem que procurar tudo, chat, porque nesse jogo, mano, é importante você achar os bagulho que vai te salvar depois, tá ligado? Importante você achar, tipo, uma faca pra lutar contra o urso, tá ligado? Ah, tá. Ele não sabe, né? É importante olhar tudo, mano, que senão eu posso me ferrar depois, velho. Ah, ele botou mais 14? Tá bom. Esqueci do que eu tinha perguntado. Bora continuar. Aqui uma árvore quebrada. Ó, mas tá escuro, né, mano? Tá escuro, tá muito escuro pra vocês, chat? Bem que na floresta é escuro, né, normalmente. Acho que eu vou dar uma tunada no brilho, mano. É, acho que assim tá bom. Melhor. É, problema da Twitch, então, cara. Em todo o canal. Jeff Bezos. O que tem aqui na parede? Ah, a sinalização, né? Dad always knew exactly where to go. Ele era um living compass. A gente tá seguindo pela trilha, né? Pra gente poder parar lá na truta, no campo da truta lá. Man, eu acho. I had a wooden axe. We could build a city out of this forest. Bora catar umas madeiras aí, Daniel. Ô, mano, não precisa de machado de madeira, mano. É só tacar umas porradas na árvore, mano. O cara não joga Minecraft. É poser, mano. É poser. Placa de sinalização. Aqui, a trilha da truta. Man. Piquenique. What are we doing out here? Where are we going? The river must be a bit further. Ah, a gente tá indo pro rio. Let's take a look around. Frutinhas. Ah, não. Não. Eu tenho alguma memória disso. Não come. Can I taste one, please? Eu tenho alguma... Não come. Daniel, como é que eu falo? Não come. Pera aí. RB, dessas não. Not these ones. Cara, eu lembro, eu tenho. Starving. Eu tenho alguma memória. Yeah, I could. You better listen to me.
Eu tenho alguma memória. Eu não sei se eu falei nessa live, mas eu já joguei o capítulo 1. Mas foi tipo em 2019, né? Eu já joguei o capítulo 1. Então eu tenho algumas memórias, assim, de coisas que aconteceu, mano. E tipo, não vamos comer berry. Berry faz mal, cara. We don't have much. Não vamos comer berry. Vamos ficar com fome. Eu tô ligado que tem uma que é saudável e as outras são venenosas, mano. Então não vou comer nenhuma por ver as dúvidas. É baga doce? Leia essa palavra, qual que é? Qual que é? Bate com a mão. É, então, bate com a mão na árvore, né, mano? E olha que é 2016, Minecraft tava bombando. É, mano. O cara era mestre do Minecraft e não bate na árvore, né, mano? Essa é a mesma coisa, né, mano? Oh, this one looks like a Tetris block. O quê? Ah, essa aqui? Mas qual árvore que não parece, Daniel? Pelo amor de Deus, mano. Bora seguir, vai. Ali tem uma escadinha, hein? Bora chegar em algum lugar. Esse cara não é pegadinha. Qual que é? Qual que é? Eu não entendi, mano. Daniel, não é um bom momento, Daniel. Bora, vai. Oh, yeah? I'll give you 10 seconds to find a hiding spot, and then you're toast. Turn around so I can hide. And don't. Ai, eu vou ter que procurar. Eu sou muito cego, chat, vai dar ruim. 1, 2. You're cheating. Mano, eu sou muito cego, velho. Eu não vou achar. No peeking. Tá, não vou olhar, relaxa. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não vou olhar, relaxa. 8, 9, 10. Sou pro player de Hide and Seek, vambora. Vixe, Maria. Ok. Oh. Só não vai esconder. Não, o Daniel vai se esconder junto com o urso, velho. Só pode. Não, Daniel, pelo amor de Deus. Eu vou perder ele. Cadê ele, mano? Daniel, ah, não. Chat. Matei o guri, velho. Daniel? Ah, não. Chat? Não, matei ele, mano. Meu Deus. Já deu ruim, chat. Daniel. Daniel, nossa, eu fiz cagada, chat. Ah, não, mano, matei o guri, velho. Daniel foi pras backrooms. Não, Daniel. quer saber? Knowing Daniel, he shouldn't be hard to find. Eu falei que eu era cego, chat. Quer saber? Eu acho que eu vou embora largar o guri aí, velho. Ele que você vira, tá ligado? Eu tenho a Choco Crisp. Vou embora que vou voltar pra rua. Falou, Daniel. Mas deve estar mais perto, né, mano? Mano, ele morreu, velho. Já era, chat. Seriously? Eu vou ter que achar mesmo, cara. Where não tem como eu perder, não. Eu sou muito cego, chat. Você não disse que ele é mutante? Daniel, but you don't see me. Ah, tô vendo ele ali, ó. Você não disse que ele era mutante? Ele não pode acabar com o urso? É, mas ele não sabe que ele tem poder aí, né, mano? Na verdade, nem sei. Vai que ele estoura tudo também, né? Ele usou no medo, velho. Ixi, ele não me viu. Bu! You almost didn't find me. Yeah. Eu passei retaço, né, mano? Vocês viram ele, chat, quando eu passei aqui, mano? Mano, ele tava na frente! Nossa, eu tava bem ali, mano. Era só... Meu Deus do céu. Pera que o TTS vai ler aí. Onde será que está Daniel? Você consegue ver? Eu passei retaço, não passei, mano. Ah, Daniel, pelo amor de Deus, mano. Uma hora eu vou ter que contar pra ele, né, mano? Cadê? Não tô vendo ele ainda. Vocês não viram? Tava na cara. Tá, tem dois caminhos pra gente seguir, gente, ó. A gente pode voltar pra ali. Acho que eu vou voltar pra lá antes de vir pra cá, pra falar a verdade. Parece que tinha alguma coisa pra cá, ó, nessa seta. Melhor esconderijo do mundo! Do lado, né? Piquenique, deve ter comida lá. Comida! Comida. Esquilo! Esquilo! O que é isso aqui? Urso! Não, chat. Não, chat. Daniel, não vê, não olha. Não olha, Daniel.
Ele viu? Ele falou alguma coisa que eu não legendou. Chat, o urso, mano, o urso vai matar nós, chat. Preciso de uma arma. Como a humanidade, não animais. Que isso? This is stupid. Dá pra ler traduzido? Não, humanidade, né? Mankind é humanidade, né? Traduzir direito. Comida de gato! We're not that desperate. É, ainda não. Isso foi uma barriga ou foi um urso, gente? Vocês ouviram? Meu Sean, Deus, mano. Did you do a summer camp around here? Oh, God, no. No, not here. Don't remind me. That was a summer in hell. Maybe that's why Dad never sent me. Because I told him he better not. Que escrito? Just bugs and bullies. Oi, mãe, te amo. Tá escrito. Frutinhas. Aqui, será que essas daqui são as boas? Essas não são pretas. Será que eu como? Será que eu arrisco o chat? This looks like a message for Minecraft players. Cadê? Aí, chat, mensagem pra vocês, hein? Putz, tá aí. Tá escrito na língua do encantamento? É verdade, é verdade. Será que eu como frutinha, mano? Eu vou comer. Essas são vermelhinhas, deve ser boa. Não era boa. Não era boa. Então as outras são boas. Mas não vou voltar, não. O que foi? Cartaz de alerta do urso, mano! Picnic and hiking site. Well, I bet nobody comes out here to picnic anymore. Well, that's good for us. No camping? Don't worry. Nobody's gonna find us out here. A gente vai ficar de boa, relaxa. Do not feed or disturb the animals? Chat! Já matei, mano. Matei, what chat. Kind of animals? Já falo pra vocês. Bears? Or coyotes? Coyote? Or... zumbis? Qualquer coisa com gás e presa, não. Coelhos, coelhos. More like squirrels, rabbits, critters. Just... don't bug them and they won't bug us. They're way more scared of us than we are of them. Unless they're angry or hungry. Okay, come on. Don't freak yourself out. Let's go. Matei, chat, ó. A gente pegou o Choco Crisp pra dar pro urso, mano. Não, a gente não vai. Por isso que a gente não comeu na hora, tá ligado? Matei, mano. Esse jogo é muito, muito previsível. Muito previsível. Eu não sei, mano. Eu tô com medo do urso, já. So long. A gente tem que chegar logo, né, mano? People write some stupid shit sometimes. Que isso, mano? Ó o cara, mano. Caraca, mano. Quinta série de novo. It's too quiet. Sou formado em língua de encantamento. Tá escrito quem leu é bobo. KKKK. Pior que tem um B ali, né? Tá escrito mesmo, tá escrito mesmo. Come a fruta de novo. A anterior não tava madura. Dessa aqui? Eu não. Tá maluco. Vou passar mal. Mas se eu voltar naquela fruta lá, ela vai tá boa. Mas não vou voltar, não. Que eu tô com preguiça. Por que não deixa já claro para o garoto que ele, pra ele depois não se surpreender? Que o pai dele morreu, mano? Não, tem que ser... ele vai ficar... ele pode me explodir, cara. Você já pensou nisso, mano? Porque ele explodiu tudo quando o pai dele morreu, né, mano? Vai que ele fica nervoso de novo e me taca longe. Tem que ser com calma, com jeito, né, mano? Perigoso, perigoso. Vou voltar aqui pra ler os bagulhos. Não, que tem animal... ah, que tem animal perigoso. Ah, tá. Já deixa claro pro garoto pra ele não se surpreender que tem animal perigoso. Mas ele sabe, né, mano? Tá vendo os ursos aí, né, mano? Mas eu não quero deixar ele nervoso também. What happened if someone actually catches us? Não use drogas, não jogue lixo. Pera, bem-vindos ao nosso parque. Não use drogas, não jogue lixo. Não casse. Não use armas de fogo, nem solte fogos de artifício. Não piche. Não faça barulho excessivo. Não se divirta, tá escrito embaixo. Liga para 911 em caso de atividades suspeitas. Aproveite a vista. Aí, ó, louco, que você falou do 911, mano. Tem um motivo pra você ligar aí, mano. Now we know what not to do, right? I guess. I don't like it here. Mas, se ele ficar bravo porque você não contou antes, encanou ele esse tempo todo. Putz. Mas aí não é minha escolha, né, mano? Eu não tenho escolha, aí não é comigo. Let's just hope that doesn't happen while we're here. Ele tá falando que é perigo da trilha com o urso, né? Perigo com o urso. Aqui tem um banco. Vai dar pra desenhar?
sentar pra desenhar ou não? Damn. Cansado. I'm so tired. Feels like we're walking nowhere. How am I supposed to take care of us out here? I don't even know what happened back there. To that cop. Aí, chat, ele vai falar que ele não contou. Eu acho. How can that be? Whoa. Look at that. Yeah. So cool. Never seen you get so jacked up over a nice view before. So? I've never seen anything like this. Never, ever. Yeah. I guess you haven't. I remember when that. Ih, vai contar. Será? Well, se der a opção, thanks. Não sei se eu vou contar. Cooling off anymore? Yes, you're super cool. But I just wish the family was together at home. It'll be cool to watch a movie and get a pizza. Será que vai contar? Dude, stop. I told you we have to keep going. We'll see that later. Right now it's just you and me. Okay? Depois. Yeah. It's our park. We can do whatever we want. That's right. So, we better go build a secret base so we can hide out for the night. Are you ready? Yes. I can build anything. We just have to find some cool blocks around here. And be careful, creepers. Creepers. Quem traduziu errado? Ah, não, chat. Ah, não. Dá ban nesse jogo, mano, aquele da tradução. O que que apareceu escrito? Eu não li há tempo. É uma coisa traiçoeira, não era? Mas traduzir errado. Feio. Eu traduzi do Creeper pra quê? Alguma coisa traiçoeira, mano. Não deu pra ler rápido. Eu também não vi. Tira clipe. Ah, dá pra sair já. Ok. Não vamos desenhar? Que Daniel, não vai na pontinha, não, mano. Eu vou mais na pontinha. Para o urso, cara, não pode fazer barulho. Você não leu? No way they're putting us in foster care. Pior, né? Se a gente voltar, falar com a polícia, ele vai para um orfanato e eu vou para cadeia, né, mano? Puta merda. Sean, complicado. Can you send Noah a text or something so he knows why I'm not online? Please. Come on, Daniel. Não, né, mano? You know we don't get reception out here. Don't worry about Noah. Olha o que vocês falaram. Lugar bonito, mas meu Canadá é mais bonito. Tu tá no Canadá, mano? Que fake news do caramba. E daí que ele vai usar o poder? Melhor ele usar e se especializar nele do que não usar e não ter controle dele. Ah, ele sentou. Senta um pouquinho, meu querido. Você tem razão, mano, mas não deu opção pra eu contar ainda, tá ligado? É coisa do chão. I miss our couch. Não lê, Daniel. Não lê, não. Os pintão, mano. Pelo amor de Deus. O que tá escrito aqui nesse aqui? Não dá pra ler? Não. Tô no Canadá, não. Mas eu amo o Canadá. Ah, é. Tá bom, faz o seguinte. Vi no clipe. Traduziram um creeper para trepadeiras, mano. Você tá brincando. Nossa. People write some não, ele de novo. Pula. Pra ver se daí, mano. Pelo amor de Deus. Trepadeiras é foda, mano. Pelo amor de Deus. Tá, pra onde que a gente vai? Vamos pro lago, vai. Ah! Aquele caminho que eu peguei. Frutinha! Essa tá preta. A preta é boa, então. A preta é boa, bora comer. É azul, no caso, não é preta. Vem, Daniel, come aqui, mano. A preta é uva? Ah, são frutinhas, né, mano? Cara, uva não nasce assim, mano. Ele não vai dividir com o Daniel? Probably a good idea to get some vitamins. Caraca. Banheiro, cara. Ah, tá, devia ser backseat, tá bom. Obrigado, mods. É, como um bicho desse sem braço trepa nas coisas? É verdade, não, mano. Como é que ele pode ser trepadeira sem braço? Ele vai de lado. Tá, vambora. Pra onde que a gente tem que ir? Pra cá? Então vamos. Oh, chat, verdade, cadê? Penduricalhos.
Alguns souvenirs podem ser usados. Tá, essa parte que eu já li, né? Eu li na outra live. Peraí, peraí. Seguinte. Ok. Tem as fotos aqui, ó. Tem as fotos de onde tem os penduricalhos, bagulho pra botar na mochila. Aqui, tem os penduricalhos que eu já botei. Ué, saiu tudo. Esses penduricalhos a gente pendura na mochila. Vou botar esse da tempestade aqui. Aí, ó. A mochila tá bonitinha. Aí eles têm umas fotinhas de onde a gente pode encontrar mais penduricalhos, ó. Tem um perto do peixe. Tem um num porquinho. Tá. Tá, parece que tem três na floresta, né? O resto não é na floresta mais. Tem que ficar de olho pra não perder os bagulho. Dá pra botar mais aqui? É uns penduricalhos, uns negocinho. Ah, não dá, não. Uns negocinho pra mochila, ó. Uns adesivos. Penduricalho! Eu falo penduricalho, mano! Okay, ah, mano. É o certo, tá bom? Chaveiro errado. Vocês que vivem errado. Penduricalho é bem mais legal. Minha uva nasce assim agora. Como um bicho desse sem braço... Ah, já vi essa parte. Já li isso daí. Sinalização. Ah, não vou olhar de novo, não. Tô com preguiça. Eu sei que a telha é pra cá. Guaxinim! Que use LS para mudar de ombro. Ah, eu parti sem querer. Eu queria agachar. Ah, dá pra falar. O guaxinim! Comida! Be quiet. He'll take off. Raccoon! He's so cute! That raccoon will tear us apart. Let's go, bro. Eles atacam? Cuidado, Daniel. Faz churrasco pra gostar de guaxinim, mano. Ih, rapaz. Botar na fornalha. Para ali, ele é do mal. O chão falou que ele ataca. Raccoons are way smarter than us. Comida. He'll find more food. Ah, não dá pra comer isso. Coitado. This raccoon is related to the... Ah, da rua. Hey, não. Don't think pensa about stuff não. Like that. Maybe they were brothers, like us. Makes me sad. Stop. Tá. Temos dois caminhos. Eita, pegou. Será? A gente tá indo pro lago, né? O lago não, pro rio. O rio tá pra cá. Então vamos pra cá. Mas o Daniel tá pra cá. Será que é pra cá o certo? Quero ir pro errado. At least no. Hey. I think this path leads to the river. Então vamos pro caminho errado. Eu quero explorar tudo, mano. Eu não vou deixar nada pra trás. Aqui não tem sinalização. Deixa quieto. Ah, tá quebrado aqui. Será que se eu for ali perto eu caio? Não, parece que não. É que é perigoso. Find a campsite. Looks like a charged creeper was here. Agora falou creeper. Traduziu pra creeper. Ah, beleza. How could a vine do that? Dá pra falar com ele? I'm talking about Minecraft. Agora traduziu certo, mano. Volta lá e corrija o outro. Tradução. Só agora que vi que você tá controlando o Daniel. Ah, não, pera. Tô ficando maluco. Não, mas ele vai pra onde ele quiser, tá ligado? Eu só chamo e... Tipo, eu não controlo ele. As ações que são azul é que eu... Tipo, interação com o Daniel. It's getting really dark. I know. Sim, tá chegando, mano. We better hurry up. Cadê ele? Cadê ele? Daniel, vamos. Mano, o urso vai pegar o Daniel, gente. Eu não posso fazer nada. Posso fazer nada, vambora. Ele é profissional do Mine. Mas no Mine não tem urso marrom. Aí ele não sabe, tá ligado? Daniel, vamos! Cadê você, Daniel? Mano, aí, vem, mano. Obrigado. Mas ele não tentou quebrar o tronco com a mão? É, que ajuda? Ok, now it's your turn. Hop on down. I'll catch you. Bora, bora, Daniel, bora. Oxi. How come nobody is out here? Huh? It's October. People don't hike as much. So why are we? Because we can. We're badass warriors, dude. Caraca, não é nem julho das férias, né, mano?
fosse julho, estaria cheio. Opa. Ninho de passarinho. Hey. Comida! Ovo! You hear that? Is that a bird's nest? Vamos pegar. Oh, yeah. They're everywhere out here. At least they have a home. Come on. Oh, they're too big for a nest. Parte alta pra pular. Parece que é sem volta, mas bora. Vem, Daniel. This is pretty high up. Vem, eu te ajudo, mano. Come on. I got you. E se não ajudasse? Thanks. Tem urso polar, é, mas não tem urso marrom. Urso grisalho, grizzly bear. É grisalho que fala? Cogumelo assustador. Você sabia? Eu sabia que ele ia falar. Quem pega a referência, chat? What the hell is that? Quem pega a referência? Quem pega a referência? Não vou falar, não. Pior que eu tô assistindo o 2 de novo, mano. Mó bom aquele jogo, pelo amor de Deus. Queria jogar. Não peguei referência? Ah, beleza, mano. Não acredito, louco. Esperava mais, mano. É do The Last of Us, mano. É o Clicker. The Last of Us. Great. A imitação ficou igualzinho. To hurry up. LB pra quê? Ah, pra ver onde tá o Daniel? Ah, eu posso chamar. Mentira que ele sumiu. Ah. I got you. Dude, you struck out. That did not scare me. Liar, liar. I saw your face. That was surprise. Maybe you scared me for like one second. I got you. I eat you. Don't mess with the zombie, mano. Dá pra chamar ele de novo? Ah, se eu aperto LB, a câmera vai nele. O jogo foi tutorial de chamar o Daniel, mano. Tô com medo, velho. What if we get lost out here? Hey. We're right between a road and a river. No worries, okay? Chat, aqui é onde tava o penduricalho. Vou procurar bem. Ali é a caverna. Nossa, parece aquele do Rei Leão na pedra. Looks like a cave. A caverna que a gente vai dormir. Kind of spooky. No. Actually, it's kind of perfect. For what? For us, man. We're gonna stay in there? I don't know. Come on, Daniel. Look, this could be our secret base. O cara falou essa, mano. Inventar uma nova. We could fight off any skeletons or creepers with some good traps. Creepers. In that case, we definitely need to get a fire going first, right? Right. Yes. So what do we need? Graveto. Coisa para fazer fogueira, você protege a base. É melhor você É melhor ele ficar na base, velho. Okay. I need to do porque daí ele não é atacado por urso. Creepers and whatever. Que tripadeira, jogo! And I'll take care of finding the wood. Deal? Yes. Vai traduzir errado, jogo. Nothing will get to us. Awesome, dude. I know. Pera. Você vai ficar na base, né? Okay. Let's unpack. Choco Crisp. Cuidado, as trepadeiras podem explodir sua casa. Aí o nosso cobertorzinho que a gente trouxe. Cara, e a mãe deles, velho? O que será que rolou com a mãe deles? Porque a gente morava com o pai só, né? Será que eles estão indo encontrar a mãe? Em Puerto Lobos? Esse é o álcool? Ai, a garrafinha. Nossa, ele foi pegar os gaios, mano. Vai pegar o urso, vai pegar ele. Ah, o jornal que a gente, que nós leu. Ah, foi importante a gente ler, viu, gente? A gente sabe, né, o que significa. Tava escrito. Oh, man. Our base
place is gonna be awesome. Look. Eu não pode deixar ele vir. Coming. Ah, os gravetos já tava aí. Bora. Let's see. Here's a good spot. A armadilha? O que tá fazendo, Daniel? Sub na viagem. Ah, tá falando do ar. É, sub na viagem. Falando em sub no VAD, ó, gente, tem bastante emotezinho de BTTV, tá? A propósito. Eu coloquei uns emotes de BTTV. Alguns, se alguns... Redstone. É, se algum mod puder escrever exclamação BTTV aí, pra extensão, tem uns mods do BTTV que podem usar. Faz uma espadinha de madeira, meu querido. Aí, boa. O que é isso aqui? What do we have? Água potável? A gente não tomou água, né, mano? É, tem emote do canal também no BTTV. Why did I track Daniel into this? Mano, será que ele não sabe que foi o Daniel que explodiu tudo? Será que ele não sabe? Porque, tipo... Falou que eu que meti o Daniel nisso. Aqui do Rei Leão, chat, ó. A pedra do Rei Leão é muito parecida. Não grita, mano, você vai atrás dos ursos, guri. Tu não leu a plaquinha? Perfect. O que tá fazendo, cara? Eu devia pegar a graveta, né? Vai, vai, vai. Vai pra lá, vai. Vai matar os gravetos. Pra fazer a fogueira. Aqui vai estar o penduricalho. Preciso olhar bem. Vou pegar. Now this is perfect. Tati Deninha? Que é isso? Que comando que é isso aí, Bre? Como que acessa o quê? Tem uma engrenagem aí. Pros mods. A chibarge dos mods. Nice and dry. Olha a aranhona, mano. Don't worry, brother. We are safe tonight. Ai, chat, ele vai. O urso vai pegar o meu irmão, velho. Mais lenha. Tensão no penduricalho. Fica na espada, é na espada dos mods. Daniel, pelo amor de Deus, mano. Fica seguro, velho. Ó, dá pra pescar. Ah, uma pedra. Deixa aqui. Não dá pra pescar uma pedra. Mas tinha um peixe na imagem lá, mano. Cadê os peixes? Imagem do penduricalho tinha um peixe. Cadê o meu penduricalho? Cadê o meu penduricalho para botar na minha mochila? Que não está comigo nesse momento, que eu acabei de perceber. Nossa, chat, eu vou perder, mano. Vai ver, deve ser no outro dia, né? A gente encontra. A Baba de Bárbara. O que você tá falando? O que o Breja tá fazendo, mano? Tá fazendo uma cumba pra mim, mano. Chamar o urso. Bora, vai. Eu vou encerrar o dia. Aí amanhã a gente procura mais. Vou colocar madeira na fogueira. Hey. This isn't too bad. I guess Daniel can chill a little. Ah, você tá mandando magia. Entendi. Give me a hand. Yeah. Ah, pra botar na base, né? This is the best way to protect. Yo. What are you doing? Trying to move this branch to protect the base. Good call. Here. Let me take this side. You got it? Não vai rolar de volta, não. Go ahead. Tem que apertar alguma coisa? Push. Não, parece que não. Vai demorar um dia aí, né, mano? We did it. Nothing can get in here now. Damn right. Nice work, Daniel. Nice. Cool. I'll go check the river.
Agora o Pro entende. Enimaia. Reina Manumaia. Desde o dia que ao mundo chegamos. Eu não entendi, cara. Isso é uma música, velho? Eu não peguei referência. O que é isso aqui? Entalhe? 1986? Pra nossa querida amiga Linda King. 86. Os caras estão cantando no chat, mano. Suporte para armas? Esse é suporte para armas, Daniel. Now that's a fort. Good work, little bro. Acender a fogueira ou procurar mais estacas? He's such a little guy, but he's damn strong. Onde ele foi? Daniel? Ah não, chat. Ah, ele tá ali. Penduricalho. Hope they had a better time than us. Só uns moços. Eu não vou achar esse penduricalho, mano. Vou perdê-lo. We could build a city out of this forest. É isso, Daniel, que você queria? Só machado. Haven't been hiking since that. Vambora, vai, Daniel. Vamos dormir, vai. O cara viu o filme do Rei Leão. Pera aí, vocês estão cantando a música do Rei Leão? Eu não vi o novo, não, mano. Se tiver uma música de lá. Ah, agora eu vi a música. Agora eu vi. Penduricalho, kkk. Sério, pra você, viu o filme do Rei Leão? Cara, eu tinha esquecido a música, mano. Pelo amor de Deus, faz tanto tempo. Eu não vi o novo, não. Bora. Me põe no Stream Elements depois? Tá. Nossa, nossa listinha. Check this out, Sean. Wow. Ele vai fazer referência. You can see so far. Não, ele é novo demais pra isso. Ele não assistiu o filme. Vamos comer, tô indo. Eu acho que o Sean vai fazer a referência. Wait, I'm coming. O Sean, ele assistiu. Entendi agora esse... Ah, o Tatsundeya. Ah, entendi. Agora eu peguei. Agora sim, mano. It's beautiful. Eles cantam muito mal. See? It's not so bad here in the forest. Cara, ele não fez a referência. Uma pena. Hey, look at those clouds. What do they look like to you? I don't know. Cotton creeper? That's it? Cotton candy? I don't know. What do you see? Um dragão? Nossa babá? Nossa babá? Nosso babá, tá bom. Andrew. Andrew? Ah, nosso babá. I swear. Look. There's this gross ponytail. Cabelo nojo. There's this pointy rat face. Oh no, it's so real. O babá parece um dragão. I'm glad we don't need a babysitter anymore. Ooh, I see something else. There's a giant douchebag. Oh yeah. Where? Ele vai. Here. Sabia. Previsível, right here, previsível. Huh? Ai, tadinho, mano. Vou te contar pra ele. Essas músicas do Life Strange é muito boa, né, gente? É maluco. Tinha que apertar. Come on. Let's go eat something.
o babá, Baby Brother, vê o filme, mas não entende as referências dele. Ah, tá bom. Vocês cantam muito mal, chat. Canadá é mais bonito. Oh, cara, mano. Canadá é Canadá, Canadá. Será que eu vou nele? Será que eu acendo? Eu vou acender, vai. Já vimos tudo? All right, Inanno. We're cave people now. Time to make fire. We make fire. Can I help? Assopre. Meus pulmões são maiores. Ajuda, vai. Participa. You have a big mouth like me, so come on. Blow. Yes. Dude, don't blow it out. Sorry. Sorry. Um jeitinho, um jeitinho. I wanted to do it like a movie. Oh, nice. It's warming up. Nossa, ele deixou ele fazer sozinho, achei que ele ia ajudar, mano. Maldade.